Viva Melhor. Programa Manhã na Rio. Bom dia, ouvintes da Rádio Rio de Janeiro. Bom dia a toda a equipe e bom dia, Cláudio Ferreira. Eu sou Sônia Matoso Monteiro, sou psicóloga, sou psicanalista e durante essa semana eu resolvi trabalhar pontos que a mim se destacaram na obra de André Luiz, no livro Nosso Lar, que traz as questões que muito importantes do livro, aspectos importantes da vida do nosso André Luiz. Eu ontem falei que hoje trabalharia o capítulo 3 e o capítulo 4 nos pontos que mais se destacaram, mas eu vou fazer uma pequena modificação porque me ocorreu uma lembrança de um ponto também que chamou a minha atenção no capítulo 2 do livro Nosso Lar. No capítulo, André Luiz, ele encerra dizendo o seguinte: é necessário haver conhecido o remorso, a humilhação, a extrema desventura para tomar com eficácia o sublime elixir de esperança. Isso me chamou muita atenção. Me chamou a atenção porque eu tenho escutado dentro e fora do meu consultório um equívoco muito grande nas interpretações. O que que André Luiz fala aqui? Produção de sofrimento? Porque para eu tomar com eficácia o sublime elixir de esperança, e para isso ele afirma que é necessário haver conhecido o remorso, a humilhação, a extrema desventura, o que que ele está dizendo? Que é só crescemos pelo sofrimento? A esperança, a evolução, uma vida com possibilidades de felicidade, lembrando que ainda não temos e não temos como ter uma plena felicidade, mas podemos fazer da nossa vida momentos maiores de felicidade. Isso sim, depende de nós. Mas como assim? Se André Luiz está afirmando aqui que é necessário conhecer, haver conhecido o remorso, a humilhação, a extrema desventura, ele está dizendo que é só pelo sofrimento? Eu entendo que não. E do que eu leio, do que eu venho lendo, eu posso afirmar que não. Né? Não é somente e não é só pelo caminho do sofrimento que nos melhoramos. Há ações de profilaxia. Há a escolha pelo não sofrimento. Aquilo que for e que depender de nós, de cada um. E há também algo que é o que fazemos na nossa vida. Aliás, eu acho que essa é a questão, né? E eu vejo que é muito intenso o equívoco quando se fala em expiação, quando se fala em karma, quando se fala em provas. Há uma tendência muito grande a fazer essa leitura de uma forma que é indispensável o sofrimento para o crescimento. E aí as pessoas se permitem humilhações, por exemplo, se permitem agressões suas ou do outro, se permitem adoecer em culpa e remorso. E a grande verdade é: do que isso adianta?
do que eu percebo na vida, do que eu percebo que nos foi dado nesta vida, como, por exemplo, uma natureza linda. Eu sempre costumo dizer isso, né? É uma natureza linda que nós temos. Nós temos um céu lindo. Nós temos um mar muito bonito. Nós temos árvores, flores. Nós temos animais. Nós temos o ser humano, que é muito bonito, que é algo de uma sublime criação. Então, como coisas tão belas nos foram dadas, permitidas, autorizadas, e para viver uma vida de sofrimento? É isso? Ou será que essa beleza é para chamar a atenção da beleza da vida? E a beleza da vida só pode acontecer através do nosso empenho, de uma melhora interior, de um aproveitamento. Porque se recebemos essa natureza como presente, e se sabemos que cada coisa da natureza tem um porquê, tem uma utilização, tem algo benéfico, bom, como nos negarmos ao uso, ao aproveitar, ao aproveitamento disso que temos? Né? Por que não gozar da energia do mar? Por que não gozar do lazer? Por que não gozar de viagem? Por que não poder morar num bairro bonito, num bairro onde, ao chegar do trabalho, se possa se destressar, né? Desestressar, melhor dizendo, numa caminhada, num passeio, num mergulho no mar? Por que não? Isso aí tá pra gente. É pra quem souber e poder se permitir esse uso, se permitir esse presente. Então, o que eu vejo aqui é: não temos que fazer a busca do sofrimento. Não temos que nos corroer de remorso. Não temos que deixar que o outro faça conosco o que ele quiser. Porque nós temos uma vida a defender, que é a nossa vida. Nós temos um corpo a cuidar, que é o nosso corpo. E temos uma vida a honrar, que é a integridade e a inteira vida que nós temos, envolvendo toda a natureza. Isso é a nossa vida. Então, como vamos destruir, não cuidar de nós enquanto almas? E se almas, não temos, logicamente, a doença física, porque essa doença física, ela passa a se desenvolver. Enquanto almas, temos a doença psíquica, temos as questões emocionais, as questões psíquicas, que nos levam a ter ciúmes, a ter ódio, a ter cólera, a ter raiva, a ter inveja, ser indelicado, a ser áspero, a ser... E eu não estou dizendo ser o tempo todo. Eu estou dizendo até em momentos. Mas se ações como essas são tomadas, algo nos imputa a isso. Algo em nós. E que tantas e tantas vezes nos é desconhecido. E quando é conhecido, como fazer, né? Como eliminar, como cuidar de nós mesmos, como cuidar de nós enquanto alma e desse corpo que temos, em função da beleza e da grande oportunidade que temos. E por que não usufruirmos da vida, né? Enquanto bons pensamentos, boas ações e
dentro do equilíbrio o uso dessa natureza que nos refaz, que alivia a tensão de carga do nosso corpo e que tantas e tantas vezes a crença é de que tem que sofrer. E não é isso que eu vejo que Deus mostra através da criação do ser humano e a criação dessa natureza. Bom, eu acabei ficando no dia de hoje somente nesse ponto, mas um ponto que para mim é muito importante e me cala muito até pelas questões que eu vejo aparecerem aqui no consultório, né, em relação aos meus pacientes que se apresentam no consultório, né, é algo muito aqui do planeta Terra. A ideia de que só o sofrimento e só no sofrimento se alcança a liberdade de si próprio. Eu vou ficar por aqui hoje, um bom dia a todos e amanhã continuarei destacando outros pontos do livro Nosso Lar, de André Luiz. Um bom dia a todos e até amanhã.